Você já parou para pensar o que o seu cachorro e o seu gato faz para poder se refrescar em dias quentes? Bem, que eles não transpiram como nós já sabemos, mas eles também têm seus truques. Os gatos, quando faz calor, sempre vão procurar locais mais frescos, como varandas, pisos de porcelanato e cerâmica e janelas. Assim, eles tentam se refrescar. Outro costume dos gatos é se lamber para refrescar o corpo e também se manter limpinho. Já o cachorro ofega, que é isso, é respirar bastante rápido, assim troca o calor interno pelo ar mais fresco vindo de fora. É por isso que se você tocar no focinho do seu totó, ele é gelado e molhadinho. Aquele molhadinho do focinho do cachorro é como se fosse o suor dele. Para mais vídeos, se inscreva, comente e deixe like.